No pack, que vem as 3 cartas garantidas, nós temos Ruth, Frimpong, Karchaui, Baltimore. As 3 garantidas de Alexander Isaac, Lamine Yamal e Desiré Doué. Completando, nós temos um Lukaku Black Edge Edition, mais uma Chase. Olha aí, pessoal, olha aí, bastante Chase no vídeo de hoje. Vídeo curto, mas com bastante recheio, vamos dizer assim. Guirassy, Tillman, Van de Ven e Hudson Odoi completam